Bem, então, como especial de 450 inscritos, decidi vir gravar um videozinho, né, pequenininho, vai, de série face. Então, né, antes do vídeo começar, já deixa o like, se inscreve. Para não perder nenhum vídeo do canal, aproveita e segue meu amigo no Twitter. E também passa no canal da minha best, tá na descrição, os dois links. Meu Deus! Estourou meus tímpanos, não. Olá? Está tudo bem, Sal? Tudo vai ficar bem agora, venha ver. Do que está falando? Venha e veja. Que estranho, parecia meu pai. Mano, eu vi muitos vídeos Sally Face, mas eu me esqueci de tudo. Poxa. Parece que tem algo ali, mas está muito escuro para ver. Tá, né? Telefone, não toca nada para interromper. Só saí clicando. Eu saí clicando por aqui. Tá, um quadro de um cachorro. Uma chave. Uma chave! Ah, o que é pra entrar no... coisas. Porta. Nossa, eu saí. Pô, mas podia ouvir, né? Já nunca ouviram falar de limpeza, né? Tá, vamos na D. Foi certo? É, não posso voltar. Legal. C. Legal, foi C. D. Errei. C. A. Acertei. É... ó. De cagada. Tava tudo no meio, né? Bem, as duas últimas. Deixa eu ver também, pô. Tem o que aí? Comida? Quero comida. O que tem aí, mano? Quem é o bom cãozinho? Quem é o bom garoto? Eu enterrei viva, garoto. Você que me diga. Hã? Vá ver com seus próprios olhos. Diane Fischer, 1948 a 1984, adorada mãe e esposa. Legal, ainda sobe dentro do buraco. Calma aí, tive uma ideia de senha. Essa com certeza vai ser a senha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai 19. Ah, não deu. Eu acho que foi. Tá. Um abajur bem lindo. Lindo, fino. Ah. Esse moleque. Esse moleque é um anão. Pai. Você não é meu filho. Meu filho não é um assassino. De novo, ó. Isso que dá, crianças. Não fumem. A culpa disso é tua. Ótimo. Tem como voltar? Ponto, ponto, ponto. O nome da ação é ponto, ponto. Mãe, você está... ponto, ponto, ponto. Ô, mulher feia. Mostra isso pra uma criança. E foi que eu acordei. Sim, é um sonho interessante. Dá um segundo. Pronto. De óculos escuros. Sim, é um sonho interessante. Acho que devíamos falar desse sonho mais tarde, mas por enquanto, pode me dizer mais sobre o cadáver?
Qual deles? O segundo, aquele do apartamento. Que apartamento, velho? Eu e meu pai tínhamos me mudado. Acabamos de mudar. Tive uma sensação estranha daquele lugar logo de cara. Tá ok, então. Episódio 1. Vizinhos estranhos. Tá assim, bora, mano. Esse vai ser nosso novo começo. Podemos finalmente esquecer o que aconteceu em New Jersey. Porque não vai explorar o prédio e fazer alguns amigos enquanto eu termino de arrumar aqui. Quarto de sal. Gizmo. Sally Face. Parece que já se sente em casa, Gizmo. Deve ser bom. Bora falar aqui com o quarto do papai. Falar. E aí, carinha? Decidiu descansar um pouco? Não é uma ideia, já estamos desempacotando há um bom tempo. Talvez eu também faça uma pausa. O que acha deste lugar? Pode ser, não pode ser tão bom como a nossa antiga casa, mas vamos fazer dar certo. Quando tivermos um ou outro, acho que conseguimos um bom lar aqui. Tenho saudade de New Jersey. Eu sei que sim, amigão, mas tenta dar uma chance para esse lugar. A escola começa em algumas semanas e você vai poder fazer vários novos amigos. É, acho que sim. Eu sei que sim. Qualquer um teria sorte em te ter como amigo, Sal. Obrigado, pai. Uhum. Tenho saudades da mamãe. Sim. Eu também. Parceiro, eu também. Até. Tente não se meter em encrenca. Tá. A mãe dele morreu. Fim da história. Casa de sal. Não tem ninguém em casa. O naipe desse menino... Deixa quieto. Tá. Caution. Quem tá ali, mano? Você podia ser o novo Michael Jackson, hein? Já pensou? Opa. Oi, mulher. Oi. Ô, céus! Desculpe, levei um susto. Você deve ser o cara do 402, né? Com toda a animação de hoje, nem tive a oportunidade de cumprimentar. É, somos só eu e meu pai. Meu nome é Sal. Bom te conhecer, Sal. Sou Lisa. Tomo conta desse lugar. Sabe, mantendo as coisas de pé. Então, se precisar de alguma coisa, só chamar, ok? Claro, obrigado. Nome de quê? Tá, enquanto isso, vamos só ignorar. Agora eu vou falar com o policial. Vou fazer o barulho. Andar. Gente. Olá. Olá. Ponto. Por que você tá parado aí? Estou protegendo pessoas estranhas e intrometidas como você de verem que não deviam. Agora some, não sou pago pra ser babá. Mal educado, enfim. Quem é você? Sou... Sou sua... Fodena fada madrinha, não tá vendo? Eu sou agente da lei, então é bom que me respeite. O que aconteceu naquele quarto? Coisa de polícia, garoto. Por que você não volta para seus pais? Ponto, ponto, ponto. Quem dera. Ponto, ponto, ponto. O que disse, espertalhão? Nada? Ponto. Foi o que eu pensei. Moleque esquisito, idiota, resmungos e resmungos. Ir embora. Tá, vamos aqui dar uma olhada no andar. Dois. Eu vou conhecendo pouquinho por pouquinho. Batendo na porta. Não tem ninguém em casa.
Parece que não tem ninguém em casa. Moleque. Vai ter um mó filho. Bater na porta. Não tem ninguém em casa. Sim, quem está aí? Olá, sou novo aqui. Só queria me apresentar aos vizinhos. Ok, entre. Eita prela. Oi, meu nome é Sal. Acabei de me mudar para o prédio com meu pai. O que diabos há com a sua cara, criança? Oh, eu sei. Jovens e adolescentes, uma nova geração de liberdade de expressão. Eu já fui jovem, sei como funciona. Contanto que não esteja envolvido em gangues ou coisas parecidas. Não faz parte de uma gangue, faz? Não, nada disso. Maravilhoso. Eu sou o Charlie. Não mexa nas minhas coisas e não teremos problemas. Sou colecionador, sabe, de várias coisas. Essas coisas são minha família, então se mexer com minha coleção, está mexendo com a minha família, entendido? Sim, senhor, sem problemas. Não vou causar problemas. Bom saber. Contemple a magnitude da minha coleção completa de Glitter Ponies. Ter a coleção completa é uma rara conquista. Uma rara conquista é você sair desse trofai. Pode admirar o quanto quiser, mas nem pense em tocar. O que são Glitter Ponies? Belo zoom! Agora faz isso no meu microfone também! Meu Deus, criança! Você nunca assistiu My Glitter Ponies Arco-Íris Espetacular? É só a melhor série de televisão já produzida. Tem drama, ação, romance, comédia, tudo que você pensa, pode querer. E os pôneis? Ah, os pôneis! Nem me fale! É isso! Não devo ter assistido. Vou procurar quando estiver assistindo TV. Vai mesmo, confia! Confia! Confia em mim, não vai se arrepender. Tá, vou falar aqui com ele. Então... Yep, eu sei, você está sem palavras diante de uma coleção tão espetacular. Não se preocupe, sempre que estiver em casa, pode me dar uma passada e admirar de novo. Lápis. Ah, não passar no quarto 204. Pronto, anotado. Primeiro andar. Não tem ninguém em casa. O que você quer? É meio cedo para a fantasia de Halloween, não? Moleque estúpido que não presta pra nada. Resmungos, resmungos! Amava de tomar. Oh, Deus! Que Olá, meu nome é João Pedro. Oh, Deus, que aberra. Perdão, vamos recomeçar. Jovem senhor, novo residente do apartamento Addison, quarto 402. Como posso ajudá-lo? Como você sabe quem sou eu? Eu sei de tudo que acontece aqui dentro, senhor. É bom lembrar disso. Posso entrar? Céus, não... Eu não levo. Eu levo aqui minha privacidade muito a sério. Sei que compreende. Claro.
Adeus. Adeus, amigo. Não tem ninguém em casa. Olha, detetive. O que está acontecendo? Olá, jovem garoto. Você se mudou para cá hoje, certo? Sim, senhor. Eu já falei com seu pai. Parece que vocês estavam fora do estado quando tudo aconteceu ontem à noite. Um alibi sólido. Isso é bom. Tente não interferir por enquanto, está bem? Estamos investigando um crime sério. Foi um assassinato? Não posso falar sobre isso. Adeus. Até mais. Tá, agora vamos falar lá com a... ok? Com a mulher lá do 300. Do chão. Oi, Lisa. Ah, Lisa. Ei, Sal, como vai? Há quanto tempo você trabalha aqui? Na verdade, eu só trabalho aqui como moro aqui. Por isso, estou disponível todos os dias da semana para qualquer pedido de manutenção urgente. Os outros dizem, esse edifício é maravilhoso. Fico feliz por morar aqui. Olha que já faz 10 anos. Parece ser um bom lugar. Pode crer. O que os outros dizem sobre esse edifício? Ah, certamente todo dia de coisa. Esse edifício já é bem mais que 100 anos, sabe? As pessoas sempre reclamam de uma, outra coisa... Mas você nunca vai me ouvir reclamando. Sou mulher de ação. Se eu vejo um problema, eu resolvo. Dá pra ter uma ideia, que esse vídeo vai ser bom. Sim, a maioria das pessoas parecem reclamar muito das coisas pequenas. Mais ou menos, eu diria coisas pequenas. Tipo isso? Tipo isso? Mais ou menos isso, meu amigo. Não dá pra se preocupar demais com os detalhes, Sal. Isso não é vida, sabe? Tem razão. Vai por mim. Foca nas coisas boas, no que te faz feliz nessa vida. E põe toda a sua energia nisso. Dá de assunto. Tá, eu vou parar de ir lá enquanto isso, que eu tô com preguiça já agora. Não, eu fui no mesmo. Tem algo divertido pra se fazer aqui? Quer saber? Eu tenho um filho mais ou menos da sua idade. Mais ou menos da sua idade? Oh!
eu tô procurando, só que eu acho que eu já achei. Ele está lá embaixo no nosso apartamento. Você deveria ir se apresentar. Claro, vou lá dizer oi. Ótimo, o nome dele é Harry. Ele estará no porão. Diz que eu te mandei até lá. Você vai precisar de um cartão de acesso para chegar lá. Aqui, pegue esse daqui. Tem alguns de sobra. Legal, obrigado. Até já. Te vejo por aí. Tá, ganhei uma chave. Fale com Harry no porão. Essa mulher é maluca, velho. Pra que guardar o filho no porão? Tipo o Yandere Simulator agora? Keep out. Quarto de Larry. Sim. Ei, Larry, sua mãe me disse para vir me apresentar. Acabei de me mudar pro 402. Ah, oi, entra aí, porta aberta. Uou, que máscara. É pro oeste, cara. Ô, merda! Desculpa, cara! De boa, já estou acostumado com muito pior. Que isso. Fico até feliz que gosta dela. Então, você não tem, tipo, uma cara aí atrás? O que aconteceu? Prefiro não falar sobre isso. Tudo bem. Mudando de assunto, me chamo Larry. Moro aqui embaixo com a minha mãe. Me chamo Sal. Meus amigos me chamam de Sally Face. Acabei de me mudar com meu pai para New Jersey. Sally Face? Acho que não tinha amigos decentes para ser sincero. Então, quando começaram a me chamar assim, pensei que eu se adotasse. O nome, os filhos da... não pudessem usá-lo contra mim. Você é um cara complicado. Né, Sal? É bem estranho. Gosto disso. Vamos nos dar extremamente bem. Isso foi a sua mãe que disse. As mães sempre têm razão. Ótima pergunta, por que você vive no porão? A minha mãe disse que sempre protegemos o edifício de ratos. Mas tenho quase certeza que este quarto fica de graça porque fazemos a manutenção. Mas é de boa, eu não ligo. Posso ouvir música o quão alto eu quiser quando ela não está. Boa. Sim, é como minha própria Batcaverna. Caraca! Gostei da camisa. Valeu. É SF de... Sally Face. Ah, sim. Eu tenho minha própria linha de moda, então. Na verdade, é de uma banda metal chamada Saints Fall. Gosta de metal? Não sei. Ah, então essa resposta vai mudar. Só sente essa música. E o primeiro single deles, o álbum completo, sai em alguns meses.
Fala mais baixo, cara. O quê? O que foi? Nossa, esse militar não é difícil. Como você sabe disso? Meu Deus, o que aconteceu? Você tá drogado? Quem dera, cara. Foi assustador pra... O que aconteceu? Eu estava ajudando a senhora Sanderson com a privada entupida e estava terminando quando ouvi ela gritando como um maluco. Eu sei o que você fez. O Herman me contou tudo. Sua... Estúpida! Ela tentou acalmar, mas antes de conseguir falar duas palavras, ela já estava cortando sua garganta. Entrei em choque, estava paralisado de medo, cara, olhando pela fresta da porta do banheiro. Mas enfim, aconteceu tão depressa, ele limpou tudo e depois foi embora. Não sei como ele não me viu. Ainda nem contei a ninguém, nem mesmo para minha mãe, mas confio em você. Você sabe quem é o assassino? Sim, foi o Charlie, aquele grandão esquisito do 204. Ele estava usando luvas, por isso que não teve... Devem ter conseguido impressões digitais. Você deveria falar com a polícia. Já tentei falar com aquele detetive, mas ele não escuta. A não ser que eu tenha provas, como se minha palavra não fosse suficiente. Mudar de assunto. Qual é a do cara do 103? Esse é o Sr. Addison, o dono deste lugar. Acho que eu nunca vi fora do quarto. Fala sério, e pela portinha do correio. É um cara legal, mas meio estranho. Ah, e se disser chá Addison, por favor, e obrigado, ele dá uma xícara do seu famoso chá. Eu odeio, mas parece que os adultos adoram. Até. Que isso? Rádio. O que é essa coisa? Isso é um... rádio da polícia. Consigo ouvir as conversas deles. Como... Conseguiu isso? Isso é uma história para outro dia. Mas ei, você me deu uma ótima ideia. Se eu fizer uma chamada falsa, talvez você consiga distrair tempo suficiente para entrar no 403. Talvez a gente consiga encontrar provas para mostrar aquele detetive. Algo que não estivesse procurando. Me escolheu bem rápido pra fazer parte suja. Bem, eu tenho que fazer a chamada daqui de baixo e... Só tô brincando contigo. É claro, eu vou. Já quero olhar aquele quarto a tempo. Ótimo. Então, qual é o plano? Eu vou denunciar um assalto no banco com reféns, mas deve ser o suficiente para afastar os policiais por um tempo. Acho que isso nos dará uns minutinhos até eles descobrirem que não era real. Você tem que estar lá em cima... Quando eu fizer isso, não podemos perder tempo. Podemos usar walkie-talkies para nos comunicar o tempo todo. Assim também posso avisar quando os policiais estiverem voltando. Parece ser um bom plano. Mas muda o banco para o posto de gasolina ou uma farmácia para ser mais realista? Tem razão. Boa ideia, Sally. Toma, leve isto para o seu quarto e me avisa quando estiver pronto. Só apertar o botão Shift para me chamar. Tá, Léo, Sally, mano, eu tô bem aqui, seu bobão. Tá. Alô. Tá. Gosto dos seus quadros. Ah, valeu, cara. São minha paixão. Quase tive um surto. Agora vamos pro 402. Tá pronto? Tenho que ir pro meu quarto primeiro. Liga quando estiver lá, só se cuida.
Ok, estou no meu quarto agora. Bem, não tá não? Certo, vamos lá. Vou fazer a ligação. Dê um segundo. Ok, está feita. Eu ouvi alguns barulhos de andar de cima, então acho que ele funcionou. Vai conseguir entrar no 403 agora. Meu Deus, meu Deus. Tá, vamos examinar coisa com coisa. Tem uma mesa de café quebrada e com alguns livros. Parece algo importante? Acho que só atralho. Está bem. Então continua a procurar. Tem que ter mais alguma coisa. Vou examinar. Cara, isso daqui é bem doentio. É o que eu digo. Uepa, esses unicórnios aqui me lembram mais alguém, hein? Mas antes, dançando em cima de um corpo, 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 corpo. Examinar. Umas figuras que parecem que estavam faltando. Consigo ver uma falha na mancha de sangue. É isso, já sei, vamos pegá-lo. Sai daí e vem pro porão. Pelo menos eu não tive que mexer em nada, olha a sorte. A Sanderson e o Charlie colecionavam aqueles brinquedos esquisitos. São obcecados por essas coisas. A senhora Sanderson conseguiu um super raro. Ela estava me contando quanto consertava o privado dela. Aposto que o Charlie não resistiu e roubou o brinquedo. Na verdade, não me surpreenderia se esse fosse o motivo pelo qual ela matou. O cara sempre me deu arrepios. Há alguma coisa perturbadora nele, sabe? Cara, isso é loucura, definitivamente. Tem que ser preso. Não podemos viver com um assassino. Exatamente. É por isso que você tem que ir lá no quarto do Charlie e encontrar aquele brinquedo. Espera aí, por que eu? Eu já entrei escondido no 403. Charlie não gosta de mim. Nunca me deixaria entrar, até que ele já me acusou de roubar doces. Gordo escroto. Ok, ok, eu vou. Não consegui... Não vou conseguir dormir se não for. Agora sim, você é o cara, Sal. Sally, agora... Aqui, pega esse saquinho. Pode pegar o brinquedo e guardar aqui dentro. Sem que te tocar. Sem que te tocar. Por que eu sinto essa sensação que você já fez isto antes? É pior que não só assisto TV demais. Tá, tem um saco. Tá, mas como é que eu ganho? Calma aí, o Larry falou que tem o chá do Sr. Addison, do maluco lá do 103, que todos os adultos gostam. Então ele deve gostar, né? Nem examinei minha casa direito. Vou pegar esse chá FDT. Olá, jovem senhor, novo residente do apartamento Addison, quarto 402. Como posso ajudá-lo? Chará, Addison, por favor, e obrigado. É pra já. Eita, breu. Aqui, aqui está, jovem senhor. Espero que goste. Deve ser veneno essa porra. Tá, vamos dar uma olhada no meu banheiro. Vai que tem alguma coisa que ajude nessa missão. Depois eu vou no andar 400. Casa do Sal, ninguém molhado no banheiro. Normalmente nos jogos o banheiro é o que mais tem a salvação. Limp Aid, remédios para dormir. Isso com certeza vai pagar aquele gordo escroto. Espero que isso valha a pena. Tá ok. Tá chovendo? Eu acho que sim. Tá, bora pro centro. Pro 204. Cara, quarto do Charlie. Meu Deus! Mimiu! Nossa! Conseguiu brinquedo! Boa! Gordo dormiu! Tá, bora dar uma analisada nesse brinquedo maldito. Tá sujo de sangue! Ok, mano.
agora me deu realmente. Sally Face, cara, boa sorte. Quando eu terminar esse capítulo, eu vou colocar uma música muito braba, muito braba. Tá, beleza. Se for isso tão fácil como eu imagino, eu juro, cara. Ah, por que eu tô indo pra lá? Tá, quarto de Larry. Bré. Consegui o brinquedo. Muito bem, senhor Trombadinha. Eu já sabia que ia conseguir. Valeu, cara. Fiquei nervoso por um momento. Aposto que sim. Agora eu só vou entregar isso ao detetive e se tudo acaba. Toca aquela música do Santos Fall de novo. Claro. Agora bora entregar pro detetive. E aí essa merda tudo acaba. Andar um. Sally Face, Larry Face. Olha lá. Ei, detetive. Olá, só. Acho que eu sei quem foi. Você ainda fala... Você anda falando com aquele tal de Larry? Não confio em adolescentes com registro criminal. Oh, eu... Olha, eu agradeço que tente ajudar, de verdade. Mas a menos que vocês tenham algum tipo de prova. Por favor, não espalhem rumores. Eu tenho provas! Deixe-me ver isso. Isso veio do quarto do Charlie? Como conseguiu isso? Eu estava cumprimentando meus vizinhos, tentando, sabe? Conhecer todo mundo. Estava lá conversando com o Charlie enquanto ele mostrava os brinquedos. Aí eu reparei que um deles estava sujo de sangue. Sabia que poderia ajudar com a investigação. Então eu peguei com o saco do lanche e meu lanche. Ora, ora, um mini detetive. Nada mal, garoto. Vou cuidar disso. Mas na próxima vez, você vem nos informar em vez de se colocar em risco, ok? Sim, senhor. Pode deixar. Agora liberou a saída. Aí. Bora. Bom trabalho por hoje, Sal. Pode relaxar. Eita, o gordão. Fala. Sou inocente, eu juro. Pensei que você era meu amigo. Traidor. O que é isso? Olha. Não havia ninguém por perto, então espiei pela janela da van. Meu senhor! Uma imagem tão horrível, especificamente para uma criança da idade que você tinha. 15 anos e já havia testemunhado duas cenas perturbadoras. Deve ter sido muito traumático. Eu acho que sim. Depois de tantos anos, novas provas mostraram que o Charlie foi falsamente acusado. Depois de tanto tempo da sua vida decorrida atrás dos grados, como isso te fez sentir? Ainda não estou convencido que foi ele. Sim, você tinha dito. E enquanto o Larry? O que tem? Como se ele já tivesse... Foi meu melhor amigo durante o ensino médio. E depois disso? Já falamos disso. Perdi o contato com o Larry depois que nos formamos. Não sei onde ele está agora. Parece incomodado com a menção do seu nome. Só não sei bem. Vai fazer perguntas a mesma coisa que várias vezes pensei que você deveria me ajudar. Eu compreendo sua frustração, Sal. De verdade, queria
te ajudar, mas você não parece estar escondendo algo. Não posso te ajudar se você não for completamente honesta comigo. Entende o que quero dizer? Sim. Bem, infelizmente nosso tempo acabou por hoje. Espera. Eu... É sobre o Larry. Desculpe, Sal, você não pode. Você sabe o quão rigoroso eles são com os horários. Guarde isso para a sua próxima sessão. A próxima sessão será daqui, ó. A última antes do seu julgamento. Então, espere que você deixe tentar te ajudar. Não acho que você é um assassino, Sal. Você parece ser o único. Tá. Então... esse é o fim do episódio de hoje. Se não me engano, tem mais 5... tem mais 4 capítulos pra jogar. Então esse foi o capítulo de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de dar like e se inscrever no canal pra não perder nenhuma novidade sobre o Cell Face, mas qualquer outras coisas. Então, valeu por assistir até aqui. E falou!